Mais um.
Agradecemos ao Adriano, ao Rodrigo, o som do Vento, Duo, e muito obrigado a vocês por mais essa tarde cultural no Caracol. Estaremos aqui até o final de julho, todos os sábados, de 2 às 16 horas. Sempre um espetáculo começando às 15, mas sempre tem um aquecimento antes, tá bom? Muito obrigado.